Aí, meus amigos e minhas amigas, inscritos no canal Galo do Sertão. Tô fazendo aqui um belo registro de um casal de canário pirrita que está em extinção. É muito difícil a gente encontrar aqui na região agora esses canarinhos pirrita. Eles são muito lindos, bem amarelinhos. São top demais, viu, gente? Olha aí o registro bacana pra vocês aí, lindo. Olha o canto, eles cantando. Estão cantando, eles estão cantando. Muito lindo. Com certeza eles devem ter algum ninho aqui perto. Vou chegar aqui até o açude. E aqui na frente tem um açude. Olha aí, gente. Cheguei aqui no açude e vim dar uma olhada aqui como é que está aqui a água aqui. Tem bastante água. Olha que paisagem linda. Onde é que tem um gavião carcará? Lá em cima daquela árvore lá. É lindo, hein? Muito bacana aqui, muito bonito. Show. Vamos lá, vamos entrar no mato aqui novamente. Valeu, gostaram aí do registro do casal de canarinho? Canário pirrita. Raridade na minha região ver esse canarinho aqui.